eu chamo-me Agostinho Santos e sou e posso me considerar um homem feliz. Feliz porque tenho feito aquilo que gosto, que é escrever e pintar. E por isso, quando as pessoas fazem e têm o prazer e a honra de fazer aquilo que gostam, são homens felizes, mesmo que à nossa volta não seja tudo alegre e feliz. O meu trabalho não pretende ser um objeto de decoração. Não me preocupo com o gosto das pessoas, preocupa-me mais com e fico muito satisfeito quando as pessoas dizem: vi um quadro seu que mexeu comigo, que vi um quadro seu na galeria tantos ou no museu tantos, que nem precisei de ir lá ver perto porque vi logo que era seu. Isso para mim é o maior elogio que me podem fazer, porque a mim não me preocupa o belo, me preocupa a mensagem e também me preocupa ter uma certa identidade e coerência no trabalho. É isso que eu estou a tentar fazer. E com esta exposição na Fábrica Social, que é um lugar que eu conheço há muitos anos e que é o espaço de um dos maiores escultores do país e um artista de quem eu sou amigo e muito prezo e admiro, o que vão ver é um bocado disto tudo. É um bocado, vou levar um bocado o meu ateliê para a Fábrica Social, vou levar vou levar anos de trabalho, de cumplicidade com o mundo exterior, mas também momentos de reflexão, momentos de trabalho, momentos que não são fáceis. Estar a trabalhar e dialogar com o suporte não é nada fácil. É uma relação de conflitualidade, é uma relação de guerra até, às vezes, e portanto o que vão ver é um bocado os bocadinhos de diálogos, mas há uma coisa que eu posso dizer a toda a gente. São bocadinhos de diálogos sinceros, feitos com muita garra, com muito, posso dizer, amor, mas sobretudo com muita consciência daquilo que se está a fazer, tendo sempre a nítida convicção que o que se pretende é que daí saia a mensagem. E é isso que eu vou tentar expor na Fábrica Social e convido toda a gente a ir lá e depois dizer o que acham sobre isso e dizer se foram ou não atingidos ou tocados pela mensagem.